Agora, chuva de dinheiro é a primeira vez, né? Já pensou, Ricardo? Você tá passeando na noite, na barra, né? Vou lá tomar um sorvete, vou lá tomar uma, né? Sentir a brisa do mar, tá passeando, caminhando, alguém grita. Tem dinheiro caindo do céu, porque você não acredita. Quando você olha, tem dinheiro caindo de verdade, 150 reais, 14 mil reais caindo do céu. Mas não foi do céu, não. De alguém que jogou de ontel lá na barra. Bora conferir na reportagem. Meu irmão, jogaram dinheiro pra cima aqui, um bocado de dinheiro, velho. Quem conseguiu pegar o dinheiro ostentou na porta do hotel. A alegria foi tanta de quem passava pela rua que gerou aglomeração. A Tan é motorista por aplicativo, estava num restaurante perto quando ouviu alguém falar que várias notas de 50 e 100 reais estavam sendo jogadas desse hotel. Aí do nada o policial chegou e falou, rapaz, é dinheiro, o pessoal tudo gritando. Quando eu olhei pro céu, eu não acreditei, cara, isso aqui tudo cheio de papel branco rolando. Eu falei, cara, é dinheiro mesmo, quando eu vi um papel de 100 chegando perto de mil, não. Aí eu saí do carro, comecei a tentar pegar, só que veio meu pensamento, eu vou registrar. Só que todo mundo começou a pegar dinheiro e eu estava registrando, gravando para minha rede social. Influenciador digital nas horas vagas, a Tan catou 150 reais e começou a gravar para postar nas redes sociais. Ganhou 2 mil seguidores do dia para a noite, mas o que ele queria era ter levado mais din-din para casa. Mas foi muito dinheiro, foi muito. Eu sugeri por alto que foram 10 mil, mas foi bem mais de 10 mil. Porque tem uma senhora que pegou 908,50, teve um rapaz também que pegou 1.200, e eu só peguei 150, fiquei indignado, cara, não acreditei. Muita gente que estava no sábado à noite, passando em frente ao hotel, não acreditou no que estava acontecendo. Todo mundo na barra, jogaram dinheiro pra cima aqui, véi, peguei 50 conto, véi. Essa turista conseguiu pegar dinheiro, mas doou tudo para quem mais precisava. Bem na hora eu parei, segurei com os meus pés, aí depois eu vi que tinha sido 200 reais. Só que eu não fiquei com dinheiro não, daí eu dei para os moradores mesmo. Eu acho que para os caras que vendem algumas colares, pulseiras ali, daí eu dei, fui dando. Na imagem é possível ver uma viatura da polícia acompanhando a situação. Em nota, a PM disse que foi acionada para atender uma ocorrência de tumulto na região. E quando os policiais chegaram, a situação já havia sido normalizada. O turista de São Paulo, Kleber Lopes, não imaginava que fosse ter uma recepção tão calorosa na Bahia. Eu nunca fui para um lugar para ser tão bem recebido aqui. Cheguei aqui em Salvador, acabei de fazer o pagamento para o motorista do aplicativo, entrei para dentro do hotel, ouvi uma bagunça aqui fora, quando eu saí, caindo um monte de nota, um monte de dinheiro, baixei, logo de baixada eu já peguei 300 reais. Eu achei que era brincadeira, nota falsa, entrei para dentro do hotel de novo. Quando eu conferi, tudo de verdade. Saí aqui, mas já não tinha mais nada. Virou uma confusão, uma muvuca, um monte de gente aqui, gritando, querendo que a pessoa jogasse mais. Olhei para cima, mas não vi mais ninguém. Eu aproveitei as boas-vindas aí do povo aqui da Bahia. Tomei de sorvete, tomei cerveja, tomei refrigerante. E tô achando maravilhoso, tô aqui só esperando cair mais. O hotel quer saber agora o que motivou um turista de Portugal de 56 anos a jogar tanto dinheiro da sacada. Ele chegou na última sexta-feira e ficou até o domingo. Realmente um fato inusitado, surreal, o qual nós desconhecemos os verdadeiros motivos. Ó o Zé ali, ó. Ó o Zé aqui, ó. Foi pra mais de 10 mil que jogaram. Mostra aí. Rapaz! Teve dinheiro. A dancinha comemorando ali também. Dinheiro, né? Resenha e dança no sábado à noite na barra, Ricardo. É isso. Obrigado, Wanderson.